E aí, vamos fazer esse lindo barrado, fácil, lindo. Acompanhe comigo a videoaula, o passo a passo. Vamos lá. Vou usar a linha lisa, preta e a agulha 1,75. Puxo o fio. Dou aqueles dois nozinhos para garantir, né, que fique preso. Primeiro, segundo nó. Coloco para trás e no mesmo ponto puxo o fio, ó. Junto com esse aqui, faço ponto baixo, duas correntinhas aqui por trás, ó. Puxo o fio, faço um ponto baixo. Duas correntinhas novamente, no mesmo ponto, ponto baixo alongado. O nosso cantinho. E vou fazer apenas caseado normal, três correntinhas, ponto baixo alongado, na mesma direção. Três correntinhas, ponto baixo alongado, na mesma direção, e vai fazendo ao redor do pano de prato. Três correntinhas. Ponto baixo alongado, mais ou menos na mesma largura, e vai fazendo em toda a volta dessa forma. Vou fazer aqui e volto. Chegando ao fim, ó, dos caseados, duas correntinhas no final, aqui por trás. Puxo o fio, esse ponto baixo, duas correntinhas, faço um ponto baixo alongado no mesmo ponto, fazendo o cantinho. Pronto. Eu vou cortar o fio porque eu não vou continuar o caseado. Agora é outro vídeo que eu vou fazer o caseado daqui, da lateral, todinho na outra ponta. Então eu já vou cortar o fio, porque o foco é só no barrado, cortar o fio aqui. Fiz aqui os caseados, ó. O caseado é múltiplo de 7 mais 3. Então 1, 2, 3. E 7 em 7, 7, 7. Então 1, 2, 3. E daqui a gente, do quarto, a gente conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E assim, até o final, tem que dar 7 vezes 7 e mais 3, que é os três primeiros. Ok? Colocar a linha na agulha. Venho aqui, nesse ponto, bem aqui da lateral, ó, ponto baixo que a gente fez. Coloco a agulha. Puxo o fio. Faço um ponto baixo. Dentro do espacinho, dois pontos baixos. Um, dois. Dentro do ponto baixo alongado, ponto baixo. Dentro do espacinho, dois pontos baixos. Dentro do ponto baixo, ponto baixo. Dentro do espacinho, dois pontos baixos. Dentro do ponto baixo alongado, ponto baixo. Então, os três eu fiz assim. 14 correntinhas agora. Uma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14 correntinhas. Venho aqui, ó, no primeiro ponto baixo, ó, da lateral aqui, puxo a argolinha pra cá, fazendo uma alcinha. Já entro aqui dentro com ponto baixo, dentro da argola com ponto baixo. E vou fazer mais três pontos baixos. Um, dois, né? Eu já tinha feito um, três pontos baixos e quatro pontos baixos dentro da argola. Ó, quatro pontos baixos. Agora eu faço três correntinhas. Uma, duas, três. E nas duas laçadas aqui, ó, no ponto baixo, eu puxo, faço um ponto baixo fazendo picô. Mais quatro pontos baixos na argolinha. Um, dois, três, quatro. Três correntinhas. Nas duas laçadinhas, faço ponto baixo, fazendo o outro picô. Quatro pontos baixos, novamente. Dois, três, quatro. Três correntinhas. Nas duas laçadinhas, puxo, faço ponto baixo, fazendo o terceiro picô. Quatro pontos baixos na argola. Três, quatro. E nesse ponto baixo aqui, ó, faz um ponto baixíssimo. Pronto.
Fica assim, ó. Aí daqui a gente faz 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Viro o avesso, pulo todos esses pontos, o picô, e no meio de um picô para outro, bem no meio, dos 4 pontos baixos, laço a agulha duas vezes para fazer um ponto alto duplo, bem no meio, ó. Vendo? Eu coloco a agulha aqui no meio, puxo e faz o ponto alto duplo. Pego duas laçadas, mais duas laçadas e fecho. Mais 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Aí novamente pulo o picô e novamente entre os 4 pontos baixos, ó. Laço a agulha duas vezes, faço mais um ponto alto duplo, pegando duas laçadas, mais duas laçadas e fecho. Pronto, ficou essas duas argolas, tá vendo? Grande. Mais 12 correntinhas novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. 12 correntinhas. E venho aqui com ponto baixíssimo. Aqui, ó, onde a gente começou. Puxa o fio. Faz um ponto baixíssimo, ó. Pronto. Ficou assim, ó. Nosso lindo motivo ficou desse jeito, ó. Aí volto pra frente novamente. Venho pra primeira alcinha com ponto baixo. E vou fazer agora 14 pontos altos aqui dentro, ó. Laço a agulha. Primeiro ponto alto. Laço uma vez, laço duas e fecho. O segundo ponto alto. Laço uma vez. Laço duas e fecho. O terceiro ponto alto, ó. Laço uma vez. Laça duas e fecho. Três, né? Quatro. Vou fazendo. Quatro. Cinco. Cinco ponto alto. Seis ponto alto. Seis ponto alto. Sete ponto alto. Oito ponto alto. Nove ponto alto. 10 ponto alto. 11 ponto alto. 12 ponto alto. 13 ponto alto. E 14 pontos altos dentro dessa argola, ó. 14. E agora eu faço um ponto baixo na mesma argolinha, do jeito que eu comecei aqui, com ponto baixo, termina com ponto baixo. Já vou para outra argolinha com ponto baixo e faço mais 14 pontos altos aqui dentro, da mesma forma. Primeiro ponto alto, o segundo, o terceiro, quarto, quinto, e vou fazendo até o 14. E na mesma argolinha, ponto baixo. Para a próxima argolinha, ponto baixo. E mais 14 pontos altos. Da mesma forma das outras argolinhas, do mesmo jeito. Primeiro ponto alto é um pouco apertadinho, mas dá para fazer. Segundo ponto alto. Três pontos altos. Quatro pontos altos. Quinto ponto alto, seis, sete ponto alto, oito, nove, dez, onze, doze, treze ponto alto. O 14 ponto alto. Faço ponto baixo na argolinha da forma que começamos e um ponto baixíssimo no ponto baixo, ó. Tá vendo? No ponto baixo que a gente fez, faz um ponto baixíssimo.
Dá um jeitinho agora. Colocar tudo no lugar. Olha aqui o nosso motivo. O primeiro está feito. E agora eu vou fazer o segundo motivo. Eu vou precisar de 7 caseados. 4 caseados é a distância de um motivo para o outro motivo. E 3 a gente faz o motivo, como a gente fez esse primeiro, 3. Daqui eu já venho com os pontos baixos, do jeito que eu fiz aqui. 2 pontos baixos aqui no espacinho. Ponto baixo em cima do ponto baixo. 2 pontos baixos no espacinho. Ponto baixo em cima de ponto baixo. E vou fazendo 2 pontos baixos no espacinho. E no ponto baixo, ponto baixo. 1, 2, 3. Vou fazer mais 4 para completar 7. E volto. Ponto baixo em cima de ponto baixo. Fiz os 7, ó, preenchi. E agora eu vou fazer tudo de novo que eu fiz aqui no primeiro motivo. Vou fazer o segundo com vocês, porque eu vou emendar um no outro. Então eu vou mostrar para vocês como emenda. Então eu subo 14 correntinhas. Tiro a agulha. Venho aqui, ó. Pulo 1, 2, 3 no terceiro caseado, ó. Aqui em cima do ponto baixo, coloco a agulha e puxo o fio para frente. Puxo o fio para frente, pronto. Puxei e fiz a argola. Da argola já entro, ó, com ponto baixo. E faço mais 3 pontos baixos: 2, 3, 4. 4 pontos baixos, 3 correntinhas. Pega as duas laçadas aqui, ó. Faz um ponto baixo fazendo picô, 4 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 3 correntinhas. Pega as duas laçadinhas aqui, faz um ponto baixo fazendo o segundo picô, 4 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 3 correntinhas. Nas duas laçadinhas, puxo e faço ponto baixo, fazendo o terceiro picô e 4 pontos baixos. 2, 3, 4. Ponto baixíssimo, no ponto baixo que a gente fez, ó. Ponto baixíssimo aqui. Pronto. Viro o avesso agora. Daqui já faço 12 correntes. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntes. Pulo esses pontos baixos, o picô, e entre os 4 pontos baixos, laço a agulha duas vezes e faço. Laço duas vezes, laço duas e fecho. 12 correntinhas novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Laço a agulha duas vezes. Pulo esse picô e entre os pontos baixos, no meio, faço o ponto alto duplo. Pego duas laçadas, mais duas laçadas e fecho. E mais 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E um ponto baixíssimo onde a gente começou. Vem aqui no ponto baixo, a gente faz um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo. Aí agora vira pra frente de novo. Daqui eu já vou direto na primeira argolinha com ponto baixo. Faço 7 pontos altos de início para emendar no primeiro motivo e depois a gente volta com mais 7. Então vou fazer 7 primeiro. Primeiro ponto alto. O segundo ponto alto. Terceiro ponto alto. 4. 5. 6. E 7 pontos altos. Aí agora tira a agulha do fio. Vem pro primeiro motivo que a gente já fez. Conta de baixo para cima, no primeiro ponto alto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no sétimo ponto, ó,
Pega as duas laçadinhas aqui do sétimo ponto. Coloca a agulha e puxa o fio para emendar. Ó. Puxei. Está aqui emendado. Laço a agulha e faço os 7 para completar os 14. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14 pontos altos. E para fechar a primeira argolinha, ponto baixo. Vamos olhar como ficou a emenda. Olha aqui como está o nosso trabalho. A emenda ficou perfeita. Desse mesmo jeito. Aí agora é só continuar fazendo tudo novamente, a mesma coisa. Daqui vai para a próxima argolinha com ponto baixo. Faz os 14 pontos altos, mais o ponto baixo. Ponto baixo na próxima argolinha. 14 pontos altos. E o ponto baixo é aqui. Eu volto para terminar. 14 pontos altos. Agora faço o ponto baixo. E ponto baixíssimo onde a gente começou. No ponto baixo. Coloca a agulha. Puxa. E já vai daqui os pontos baixos. No espacinho. 2 pontos baixos. Ponto baixo no ponto baixo. Olha aí, os nossos dois motivos estão prontos. Bem bonito, fica bem grande, bem aberto. Para quem gosta de barrado um pouco maior, olha que lindo. Fácil de fazer, bem simples. E fica essa coisa linda aqui. Já fiz o primeiro caseado com pontos baixos e vou fazer mais 6, que são 7. Olha aqui, ó, fiz 4, ó. Tudo perfeito. Comecei a fazer os últimos 7 caseado, ó, para encher com pontos baixos. O sétimo caseado aqui, ó, bem no cantinho. Ponto baixo em cima de ponto baixo. 2 pontos baixos no espacinho, ó. Ponto baixo aqui no ponto baixo, ó, aqui da lateral. Pronto. Faço agora 14 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tiro a agulha. Venho aqui, ó. 1, 2, 3, no quarto, ó. Caseado em cima, que tem um ponto baixo. Puxo o fio. Pronto. Fiz a argola. E daqui eu já entro na argolinha, ponto baixo, mais 3 pontos baixos, 2, 3, 4, 3 correntinhas, faço picô, 4 pontos baixos, três correntinhas, faço de novo outro picô, 4 pontos baixos, 2, 3 e 4 pontos baixos, 3 correntinhas, pego as duas laçadinhas, faço o picô, mais 4 pontos baixos, 1, 2, 3, 4 pontos baixos e ponto baixíssimo, bem aqui, ó, onde a gente começou, ponto baixo, ponto baixíssimo. Pronto, ó. Aí agora viro o avesso, faço 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pulo esses pontos baixos, pulo esse picô, laço a agulha duas vezes para fazer um ponto alto duplo. E entre os 4 pontos baixos, ó, no meio, ó, faço ponto alto duplo. Laço duas vezes, mais duas laçadas e fecho. Fiz a primeira alcinha, mais 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Laço a agulha duas vezes, pulo esse picô e no meio, dos 4 pontos baixos, 1, 2,
bem no meio, faço ponto alto duplo, laço, pego duas laçadas, mais duas laçadas e fecho. Mais 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. E faço agora um ponto baixíssimo aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. Onde a gente começou, né? No ponto baixo, a gente faz o ponto baixíssimo. Fechando as três argolas, ó. Volta pra frente de novo. E agora vamos para a última carreira. Já venho direto aqui, ó. Primeira argola com ponto baixo. Laço a agulha e faço 14 pontos altos. Vou fazer primeiro 7, porque vou emendar num motivo aqui, ó. Nesse motivo. Então, vou fazer 7 primeiro. Primeiro ponto alto. Segundo ponto alto. Terceiro ponto alto, 4, 5, sexto e o sétimo ponto alto. Tira a agulha, vem aqui no sétimo ponto alto, pode contar de cima para baixo ou de baixo para cima, no sétimo ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De baixo para cima, coloca a agulha, coloquei a agulha no sétimo. Vou puxar o fio agora para emendar. Emendei, laço a agulha e faço mais 7. No caso é o 8 aqui, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14 pontos altos, um ponto baixo. Do ponto baixo já vai para outra argola com ponto baixo e faz tudo de novo. 14 pontos mais um ponto baixo, um ponto baixo, 14 pontos mais um ponto baixo, e eu volto para terminar os 14. Faço ponto baixo e o ponto baixíssimo da gente começou bem aqui no canto, ponto baixíssimo, fechando. Faço duas correntinhas para arrematar, para cortar o fio. Corto o fio. Pronto, concluído o nosso barrado. Agora é só ajeitar, fazer o acabamento com os fios, com alguns nozinhos aqui por dentro. Essa linha lisa, ela deixa o barrado bem armadinho, ó. Bem certinho, tá vendo? Ó, cinco flores lindas. Bem facinho de fazer. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse lindo barrado, bem fácil, né, de fazer. E fica lindo, ao pano de prato. Cinco flores lindas, olha. Então é isso. Amei o resultado. Espero muito que vocês façam também, hein? Deixa aqui nos comentários o que é que vocês acharam. Se inscreve no canal. Toda semana tem vídeo novo pra vocês. Até o próximo vídeo.